Primeiramente, nós estamos fazendo aqui o primeiro curso, né, da Tetra Prep, né, que vem da Tetra Brasil, com parceria com a gente da Ronald Academy, em 2018. Estamos na Ronald Academy de Campinas, né, aqui dos dias 17 até o dia 21 de janeiro, certo? Propiciando o quê? A primeira ideia nossa, através da Tetra, que eles fazem um trabalho de formar treinadores para desenvolver no camp nos Estados Unidos, só que eles têm um perfil parecido com o nosso. A mesma linha de trabalho, a mesma conduta, a preocupação em formar cidadãos através, né, do esporte. Então, essa sinergia fez nós, da Ronaldo, fazemos essa parceria aqui na Ronaldo. Hoje nós temos mais de 40 participantes, né? Então isso aí é um número ótimo para a gente, por ser a primeira edição. E o que a gente espera? Que a gente, tanto na Ronaldo Academy como dentro da nossa, nosso grupo da Pro Esports, que a gente tenha professores, coaches melhores preparados para desenvolver essas crianças. Vamos para o próximo. O primeiro. Então, nós iniciamos em Campinas, né, e a ideia é desenvolver em conjunto com a Ronaldo Academy, não só o programa da Tetra Brasil, trabalhar lá nos Estados Unidos, mas também produtos em conjunto, né, nessa sala de formação de treinadores. Então, o objetivo é expandir a partir de agora, próximo ano, outros núcleos. Já começamos sobre Fortaleza, já começamos sobre o interior de São Paulo também. Então, a ideia agora é ver tudo que deu certo nesse curso, nesse primeiro momento, que já é um grande sucesso aqui em Campinas, e desenvolver demais produtos, demais programas de formação para os treinadores. O nosso curso ele tem um total de 60 horas de carga. Nesse primeiro momento ele faz acesso a essas 23 horas online, onde ele tem acesso a todo o conteúdo de programa, como funciona o nosso programa lá nos Estados Unidos. Ele também tem acesso à nossa metodologia, ao nosso currículo. Após essa preparação inicial, ele se encontra com a gente. Aqui em Campinas, o pessoal vem agora, a gente está conhecendo eles, e aí a gente começa a fazer essa abordagem sobre mais a metodologia, como que é o funcionamento do nosso currículo sendo aplicado na prática lá nos Estados Unidos. A participação das meninas, né, das coaches femininas, vem crescendo ano a ano, não só em quantidade, mas em qualidade. Eu ministrei uma aula completamente em inglês para a turma sub-13 da Ronaldo Academy e a minha impressão foi extremamente maravilhosa. Pelo respeito, pelo bom comportamento de todas as crianças e pelo fácil aprendizado, principalmente do inglês. Eu pude perceber no início da aula que muitas das crianças não tinham vocabulário algum de inglês. E no final da aula, após 1h15, algumas, quase todas as crianças, estavam entendendo muitas ou quase tudo do que eu falava, por conexões, né, por palavras mais fáceis que consegue associar. E eles conseguiam entender, eles conseguiram entender toda uma aula em inglês dada em um só dia. Foi realmente maravilhoso. Todo mundo tem que estar se especializando. Eu estou aqui em parceria, em nome da Ronaldo, vim dar uma palestra, falar de professor, mas estou aprendendo também. Você tem que estar sempre aprendendo, está cada vez mais evoluindo. Nós temos uma metodologia formada, que é a Bifenomenal, mas para isso a gente precisa cada vez mais evoluir.